Agradecer à professora Graciela pela oportunidade de participar desse evento, pelo convite. Agradecer ao Marcos pela apresentação. E como a professora Graciela me chamou para falar por ter sido a primeira tese em cotutela, eu vou começar explicando um pouco o que é uma tese em cotutela. Eu acho que é uma informação interessante para os alunos que estão começando agora, uma modalidade de tese que praticamente ninguém conhece. E depois vou falar brevemente sobre o trabalho que eu desenvolvi ao longo do meu doutorado. Então, atualmente, um aluno brasileiro ele tem diversas opções para desenvolver a sua tese de doutorado. Então, por exemplo, o aluno pode fazer um doutorado pleno no Brasil, um doutorado pleno no exterior, com uma bolsa do CNPq ou com uma bolsa de uma instituição estrangeira. Ele pode fazer um doutorado sanduíche, que ele faz doutorado no Brasil, mas faz um estágio de 6 a 12 meses numa instituição estrangeira, ou um doutorado em cotutela. E o que é isso? O aluno realiza a sua tese, ele desenvolve a tese formalmente inscrito em duas instituições ao mesmo tempo, uma instituição no Brasil e uma instituição no exterior. E, ao defender a sua tese, ele recebe diploma de doutorado de ambas as universidades. Mas, para isso, são necessários alguns requisitos. Por exemplo, é necessário um convênio previamente estabelecido entre as universidades, então, no nosso caso, a UFRJ e a universidade estrangeira. É preciso abrir um processo em ambas as universidades para pedir que a tese seja feita em cotutela, e o aluno deve ser formalmente convidado por um professor da universidade estrangeira para ingressar no programa de pós-graduação de lá. Dentre as obrigações que o aluno deve cumprir, ele precisa ficar no mínimo de 12 meses e um máximo de 24 meses na instituição estrangeira, e tem que cumprir todas as exigências dos dois programas. Então, por exemplo, aqui a gente tem que fazer, acho que são 30 créditos para o doutorado, exame de qualificação, então a gente tem que cumprir com todas essas obrigações e mais as obrigações do programa estrangeiro. No final, a tese é defendida uma única vez. No caso da UFRJ, ela exige que a tese seja defendida no Brasil, mas a banca deve ser formada por um número equilibrado de membros de ambas as instituições. Então, membros estrangeiros têm que vir aqui compor a banca da sua defesa de tese. Então, no meu caso, em 2009, eu ingressei no doutorado, aqui no programa de pós-graduação em Química, sob a supervisão do Dr. Marcos Nora, em Farmanguinhos, na Fiocruz, e do professor Kaiser, aqui do IQ. No entanto, desde 2008, o Dr. Marcos Nora tinha uma colaboração com a doutora Danielle Bonnet Delpont, da Universidade de Paris, em função de um edital Fiocruz-CNRS. CNRS é como se fosse o CNPq da França. Então, foi um edital entre as duas instituições para promover parcerias de desenvolvimento de pesquisa. E, em função disso, já ainda no início do meu doutorado, em 2010, eu tive a oportunidade de fazer um estágio no laboratório da doutora Danielle Bonnet, a convite dela. E, durante esse estágio, ela veio com a ideia da cotutela. Perguntou se queria fazer uma tese em cotutela. Na época, eu não tinha a menor noção do que era isso. Eu perguntei, o que é uma tese em cotutela? Ela falou, vou te inscrever aqui na universidade, você vai passar mais um ano no laboratório e quando você defender, você sai com um diploma das duas universidades. Aí, assim, na primeira eu falei, a ideia é boa, vou defender o doutorado, vou sair com os dois diplomas. Então, eu comprei a ideia da cotutela, fiz a inscrição e isso permitiu uma parceria entre essas três instituições que tinha como principal objetivo o desenvolvimento de novos fármacos para o combate a doenças infecciosas. E já dando início ao tema da minha tese, doenças infecciosas são enfermidades causadas por micro-organismos patogênicos como vírus, parasitas, bactérias e fungos, e elas podem ser transmitidas diretamente ou indiretamente de uma pessoa a outra. E essas doenças, elas são responsáveis por 25% das 57 milhões de mortes anuais. E elas ocupam o segundo lugar no ranking das principais causas de morte, perdendo apenas aqui para as doenças cardiovasculares. Os principais afetados por essas doenças infecciosas são crianças menores de 5 anos que habitam países de baixa renda. E aqui na tabela a gente pode ver a relação inversamente proporcional do PIB, do produto interno bruto de determinados países e da taxa de mortalidade por doenças infecciosas. Então a gente pode notar que realmente são doenças de países pobres. Atualmente, mais de 60 doenças infecciosas são de interesse para a saúde pública. No entanto, apenas 3 delas, a AIDS, a tuberculose
e a malária são responsáveis por mais de 50% das mortes causadas por todas essas doenças juntas. Então, apenas essas três são o terror. Então, nesse contexto, o objetivo do meu trabalho foi o desenvolvimento de novas substâncias que pudessem auxiliar no desenvolvimento de novos fármacos no combate a duas dessas doenças, a malária e a tuberculose. E essas substâncias tinham em comum a presença desse núcleo aqui, do núcleo quinolínico. E por isso essa tese foi dividida em duas partes. A primeira parte, que foi intitulada Quinolinas como potenciais agentes tuberculostáticos, síntese e avaliação biológica de derivados oxazolidínicos da mefloquina. E a segunda parte, Quinolinas como potenciais agentes antimalariais, síntese e avaliação biológica de derivados híbridos, trifluorometilartemisinina, quinolina. Então, na primeira parte, o foco principal foi a tuberculose, que é uma doença crônica transmitida através do ar e causada por essa bactéria, o Mycobacterium tuberculosis, também conhecida como bacilo de Koch, em homenagem ao cientista alemão Robert Koch, que foi o primeiro a isolar e identificar essa bactéria. A bactéria, o Mycobacterium tuberculosis, pode atacar diferentes órgãos do organismo humano, no entanto, os pulmões são os órgãos mais afetados. E aqui tem alguns sintomas dessa doença, como tosse, febre, perda de apetite, perda de peso. Então, nessa parte, a gente estava interessado especialmente nessa molécula, que é a mefloquina. A mefloquina, ela foi desenvolvida pelas Forças Armadas dos Estados Unidos na década de 70. E ela foi desenvolvida para tratar a malária. Porque durante a Guerra do Vietnã, uma série de soldados americanos morriam em função do contágio de malária. Então, os Estados Unidos iniciaram um programa para desenvolver novos fármacos que levou à descoberta desse fármaco que hoje em dia é usado no tratamento da malária. No entanto, já no final da década de 70, alguns cientistas viram que a mefloquina era capaz de inibir o crescimento de determinadas bactérias também. A malária é causada por um protozoário, mas essa substância ela tinha atividade contra bactérias também. E além disso, ela apresenta uma série de propriedades farmacológicas que são interessantes para o combate à bactéria da tuberculose. Só que ela tem um problema. Apesar dela inibir o crescimento da bactéria da tuberculose, ela tem uma atividade relativamente baixa. Aqui, ó, CIM é a concentração inibitória mínima. Então essa é a concentração mínima que a gente precisa de mefloquina para inibir o crescimento do Mycobacterium tuberculosis. E ela é cerca de duas vezes a concentração inibitória mínima do etambutol, que é um fármaco que já é utilizado no tratamento da tuberculose. Então, durante a minha tese, o objetivo foi tentar otimizar, foi tentar melhorar a atividade dessa molécula. E como que a gente quis fazer isso? Promovendo modificações na estrutura da mefloquina. Então a gente propôs a introdução de um núcleo oxazolidínico aqui na mefloquina para tentar avaliar se isso poderia trazer melhoras na atividade. E aqui foi o esquema proposto. Então inicialmente as substâncias seriam sintetizadas, depois elas seriam avaliadas in vitro, onde a gente poderia considerar os efeitos estéricos e eletrônicos das modificações propostas. Em seguida, as moléculas seriam avaliadas in vitro contra uma cepa resistente do Mycobacterium tuberculosis, já que a resistência da tuberculose é um dos principais problemas atualmente relacionados a essa doença. E, por fim, a ideia seria verificar a citotoxicidade dessas substâncias, já que não adiantaria ela inibir o crescimento da bactéria, mas ser tóxica para as células humanas também. Então, nessa primeira parte, foram sintetizados 27 derivados. Desses 27, 12 derivados foram mais ativos do que a mefloquina, que era a substância que a gente queria otimizar. E desses 12, 3 foram mais ativos do que o etambutol, que é um fármaco de primeira escolha utilizado no tratamento da tuberculose. Então a gente conseguiu atividades aqui em torno de 12 micromolar, 11.9. Em seguida, essas substâncias, as ativas, foram testadas contra uma cepa resistente da tuberculose, essa cepa T113, que é resistente à isoniazida, rifampicina, ao etambutol e à ofloxacina. Esses três primeiros são antibióticos que são utilizados em combinação no tratamento de primeira escolha da tuberculose, e a ofloxacina é utilizada no tratamento de segunda escolha da tuberculose. E as mesmas atividades que a gente observou contra a cepa padrão, a gente observou contra a cepa resistente. Então isso mostra o quê? Mostra que não há resistência cruzada entre as nossas moléculas e fármacos que são usados no tratamento da tuberculose. Então, se a bactéria é resistente
a um dos fármacos usados no tratamento, ela não seria resistente às moléculas que a gente sintetizou. E por fim, a gente verificou a citotoxicidade dessas moléculas. Então aqui eu coloquei as três mais ativas que a gente obteve. Então numa concentração de 100 micromolar, que é bem maior do que a concentração inibitória mínima da molécula, ela não foi capaz de matar a célula. No caso, a célula era o macrófago murino, que é a célula hospedeira do Mycobacterium tuberculosis. Macrófagos são as células hospedeiras do Mycobacterium tuberculosis no organismo humano. Aqui, no caso, foi usado o macrófago de rato. Então, já dando início à segunda parte da minha tese, como eu falei, o foco era a malária. A malária é uma doença causada por protozoários do gênero Plasmodium e atualmente são conhecidas 5 espécies de Plasmodium que podem infectar o organismo humano. A primeira delas é o Plasmodium falciparum, que é a forma mais comum, severa e letal dessa doença. Ela é responsável por mais de 90% das mortes. O Plasmodium vivax é a segunda espécie mais comum. Essa primeira espécie ela é encontrada principalmente na África. O Plasmodium vivax é encontrado principalmente na Ásia e na América do Sul. E outras espécies são o Plasmodium malariae, o Plasmodium ovale e o Plasmodium knowlesi. Essa última aqui, ela é mais conhecida por infectar primatas. Mas, no entanto, no sudeste da Ásia já foram reportados inúmeros casos de infecção de homens pelo Plasmodium knowlesi. E o Plasmodium, ele é transmitido pela picada desse mosquito, da fêmea desse mosquito, do Anopheles. E no organismo humano, os parasitas se multiplicam no fígado e, em seguida, eles infectam as hemácias. Atualmente, o tratamento da malária é baseado na utilização de derivados dessa substância aqui, que é a artemisinina. A artemisinina é um terpeno, é um produto natural extraído de plantas do gênero Artemisia, principalmente Artemisia nua, e são utilizados na terapia da malária derivados dela, como, por exemplo, a dihidroartemisinina e o artesunato. E essas substâncias são sempre usadas em combinação. Nunca é usado um tratamento, um derivado da artemisinina sozinho, para evitar o desenvolvimento de resistência por parte do parasita a esse fármaco. Então aqui eu coloquei alguns exemplos. Por exemplo, a dihidroartemisinina combinada com a piperaquina, que é o tratamento de primeira escolha para casos não complicados de malária. E outras opções é o artesunato de sódio com a mefloquina ou o artesunato de sódio com a amodiaquina. No entanto, apesar desses derivados da artemisinina serem bastante eficientes, eles apresentam alguns problemas. Eu coloquei os principais aqui. Eles são hidrolisados em condições levemente ácidas, eles são rapidamente eliminados do organismo, o tempo de meia-vida plasmática desses derivados é baixa e a biodisponibilidade oral é pobre. Então aqui tem um esquema, aqui é o esquema do metabolismo de um derivado da artemisinina. Então esse derivado ele pode sofrer proteólise em meio ácido, levando à formação de um ioxônio. Esse ioxônio funciona como um doador de glicuronidação, levando à formação desse conjugado, que é rapidamente eliminado no organismo. Ou então, esse derivado pode sofrer oxidação pelo citocromo P450, levando à formação da dihidroartemisinina, que rapidamente é convertida a esse derivado, que também é rapidamente eliminada. Então, com o intuito de melhorar as propriedades farmacológicas dos derivados da artemisinina, foi proposto no grupo da Danielle Delpon a introdução de um grupo trifluorometil, aqui na posição 10 da artemisinina. Porque esse grupo, devido ao seu efeito retirador de elétrons, ele pode inibir a formação do ioxônio e ele pode inibir a oxidação aqui, nessa posição, com a formação da dihidroartemisinina. E nos dois casos, a formação do conjugado é desfavorecida e é possível obter fármacos com melhores propriedades. Então aqui, para exemplificar, comparando a dihidroartemisinina com o respectivo análogo fluorado, o tempo de meia-vida plasmática do análogo fluorado é bem maior e a estabilidade hidrolítica em condições encontradas no estômago humano, ele também é bem mais estável. Além disso, esses derivados são mais ativos em vivo do que os derivados utilizados atualmente no combate à malária. E a ideia foi combinar um derivado fluorado da artemisinina com uma 7-cloro-4-aminoquinolina. Por quê? Esse grupo aqui está presente em uma série de fármacos usados no tratamento da malária. E ele é o grupo responsável pela atividade desses fármacos. Então, dessa forma, a gente conseguiria fazer em uma molécula
conseguiria obter uma molécula que poderia atuar de duas formas diferentes no combate a esse parasita. Então, inicialmente, seria feita a síntese desses derivados. Em seguida, esses derivados seriam testados in vitro, onde seria possível verificar a capacidade deles inibir o crescimento do parasita. E, a partir disso, seria feita uma seleção para alguns derivados serem testados em vivo, para a gente poder avaliar a capacidade em combater a infecção em vivo e evitar a recrudescência da parasitemia, a recaída da doença, que é um dos principais problemas de se utilizar um derivado da artemisinina. Então, para isso, foram propostas duas séries de moléculas. Então, a primeira série contendo um grupo trifluorometilartesunato, que é esse grupo aqui, ligado ao grupo quinolínico, e a segunda série contendo uma artemisinina florada modificada na posição 16, ligado ao grupo quinolínico. E aqui seriam feitas variações no comprimento da cadeia carbônica entre esses dois nitrogênios, já que é bem descrito na literatura que isso pode levar a diferenças na atividade de derivados quinolínicos no combate à malária. Então, esses derivados foram sintetizados de maneira convergente, onde a etapa-chave foi a reação entre um ácido derivado da artemisinina com uma aminoquinolina. Então, no caso, a substância 3 seria o intermediário-chave para a obtenção dos derivados da primeira série e a substância 4 seria o intermediário-chave para a obtenção dos derivados obtidos na segunda série. Então, o intermediário 3 foi obtido em 3 etapas e bons rendimentos a partir da artemisinina. E o intermediário-chave 4 foi obtido em 6 etapas e rendimentos satisfatórios a partir da artemisinina também. As aminoquinolinas foram obtidas a partir da síntese da reação da 4,7-diclorquinolina com a respectiva diamina. Então a gente pôde obter aqui as diaminoquinolinas. E por fim, os derivados desejados foram obtidos em uma etapa de acoplamento peptídico aqui, utilizando condições clássicas para essa reação. Então, esses derivados foram testados in vitro. A gente obteve atividades ótimas, todas na escala de nanomolar. Então, aqui são os resultados obtidos para a primeira série. E na segunda série, a gente teve resultados ainda melhores. Então, a gente conseguiu algumas substâncias foram mais ativas do que a de hidroartemisinina, que é utilizada no tratamento de primeira escolha da malária. Então, atualmente, esses derivados estão sendo testados em vivo na França para a gente ver se em vivo eles vão dar respostas tão boas quanto foram obtidas in vitro. Então, foi basicamente isso a minha tese. Eu queria falar um pouco da Cotutela, o que, que acho que é interessante para vocês, talvez alguém se interesse. Quem tiver interesse em fazer doutorado de sanduíche é uma opção interessante. Então, nessa tese, até agora foram publicados 5 artigos científicos, e mais 2 estão em fase de redação. Esse trabalho foi apresentado em diferentes congressos e foi premiado na Jornada de Jovens Pesquisadores de Paris. No tempo que eu estava lá, eu apresentei o trabalho nessa jornada e ele foi premiado. E aqui eu coloquei algumas vantagens da Cotutela. Pelo menos, na minha opinião, foram as maiores vantagens que eu achei de eu ter feito essa modalidade de tese. Então, primeiro que eu recebi um título de doutor, que é reconhecido tanto no Brasil quanto na União Europeia. Então, isso, de certa forma, abre um pouco os horizontes do recém-doutor. Porque se ele resolver buscar alguma coisa no exterior, ele já tem um título que é reconhecido lá e facilita de alguma forma. Além disso, foi estabelecido um vínculo mais forte com o orientador estrangeiro do que se fosse um doutorado sanduíche normal, já que agora o nome dele está em jogo também. Ele é orientador, então ele tem uma certa responsabilidade. Dos 18 meses que eu fiquei na França, 6 foram financiados pela União Europeia. Os outros 12 foram pela FAPERJ. Obrigado, FAPERJ. Grande parte dos ensaios farmacológicos foram custeados pelo laboratório francês. Então, isso também foi uma outra vantagem que eu obtive. E, além disso, o fato de estar matriculado na Universidade Francesa me trouxe algumas facilidades. Por exemplo, eu tive acesso a cursos gratuitos de francês. Qualquer um aqui que faz a Aliança Francesa sabe a fortuna que a gente paga para aprender francês no Brasil. Eu tinha acesso ao complexo esportivo da universidade, que é interessante também. Eu tive acesso ao sistema de saúde francês, que acho que foi uma das maiores vantagens. Então, assim, o preço que eu pago por um mês de plano de saúde aqui, eu paguei por um ano de assistência de saúde com cobertura na União Europeia inteira. Além disso, se eu precisasse de óculos, era tudo incluído. E se eu comprasse remédio na farmácia, eles me reembolsavam depois.
Então era uma vantagem. E além disso, eu tive a oportunidade de cursar disciplinas lá, o que foi interessante para a complementação da minha formação também. Achei que foi bem válido, assim, abre um pouco a mente, né? A gente vê outras coisas, outras formas de serem abordadas. Então, eu queria finalizar agradecendo primeiramente aos meus orientadores, Dr. Marcos Vinícius, o professor Kaiser e a doutora Daniele, pelas oportunidades que eu tive ao longo dessa minha jornada. Queria agradecer ao Dr. Benoit Cruz, que de certa forma me ajudou bastante no laboratório francês, as agências de fomento CNPq, que pagou minha bolsa no Brasil, a FAPERJ, que pagou parte da minha estadia na França, e ao programa Marie Curie, que bancou a outra parte. E aqui foram pessoas que colaboraram, que participaram da tese também. Dr. James Wardell, a doutora Solange, Stélie Claire, toda a equipe dos laboratórios que eu tive a oportunidade de trabalhar, que sempre me acolheram muito bem. E aqui a doutora Maria Cristina, da Fiocruz, que realizou os testes para tuberculose, e o doutor Felipe e a doutora Sandrine, que realizaram os testes para malária e para outras doenças que foram testadas também, mas como o tempo é curto, eu fiz apenas um resumo da tese. E é isso, gente. Obrigado a vocês pela atenção.